Il y a des paysans et des montagnards. Et il y a ceux qui veulent. Olha, pra você que tá assistindo o programa Sucesso, o Baluz, que é esse ator aqui, daqui do Maranhão e mora fora, né, esse Baluz? Yes. Tem um recado super importante pra você de casa. Baluz, primeiro eu quero que você dê o recado pro pessoal de casa, depois eu quero conversar um pouquinho com você sobre sua carreira, quero saber de todas as fofocas, tá bom? Então, fala o recado pro pessoal de casa. Então, tranquilo, Regiane. Telespectadores do programa Sucesso, eu venho aqui pra divulgar o primeiro workshop de interpretação pra TV com o ator e diretor William Vita. Vão ser 3 dias intensivos de aulas práticas e teóricas lá no Rio Poti Hotel, nos dias 23, 24 e 25 de maio, com os turnos pela manhã, tarde e noite. A gente vai ter aulas práticas e teóricas, gravações de vídeo, avaliação com o produtor de elenco, que é o Marcos Reis, produtor de elenco da Record. E também as pessoas que se saírem bem vão ser convidadas pelo produtor e pelo William para poder fazer cadastro nas emissoras. E aí é um workshop que promete bastante abalar as estruturas aqui da cidade. Olha que legal, então a oportunidade chegou em São Luís, né? Isso, que aqui raramente a gente vê essas oportunidades. Então, Baluz Produções, né? Isso está trazendo esse curso aqui para São Luís. Então, 3 dias de curso super intensivo. De repente você está em casa, quer ser um ator, né? Isso, ou uma atriz, tá com essa vontade lá dentro, lá no fundo, bora! Vem participar aqui com a gente desse curso. O Adriano, ele é aqui do Maranhão, mas aí já foi para fora, né? Isso, Rio de Janeiro, fazer curso. E aí, como é que tá a sua vida, a sua rotina? Conta pra gente. 3 anos de Rio de Janeiro, Regiane. Esse ano eu abri a Baluz Produções lá no Rio de Janeiro. A gente está com 3 meses de produtora. A gente trouxe os Backyardigans, que inclusive você fez a matéria lá com a gente. Foi bem legal, foi o primeiro evento que a Baluz trouxe. E agora está trazendo o workshop. A Baluz tem esse intuito de trazer várias produções no ramo do entretenimento, né? A gente vai trazer peças de teatro, oficinas, na parte da música, na parte da dança também, porque quando eu morava aqui em São Luís, eu tinha necessidade disso, de assistir e de me fazer presente nesse tipo de evento. Falei, não, quando eu morar no Rio de Janeiro, eu vou poder proporcionar isso. Então, o tempo que eu estive lá primeiro foi para poder me encontrar na cidade, para poder me situar. E agora que eu me situei, eu quero estar trazendo coisas boas para lá. Segundo semestre tem comédia que eu vou estar trazendo também. E futuramente levando nossa cultura também para o Rio de Janeiro, para a galera também estar apreciando um pouco do que a gente tem de bom aqui. Olha que coisa boa, gostei, viu? Então, sucesso para você, te desejo tudo de bom. E só reforço mais uma vez aí os contatos para quem quiser participar do curso. Tá tranquilo, eu vou reforçar os contatos para vocês. Ó, nos dias 23, 24 e 25 de maio vai estar rolando o primeiro workshop do ator e diretor William Vita de interpretação para TV. O contato tá aqui, ó, gente. Vocês podem ligar no número 8803-6639 ou no 8481-7621. Tem um perfil também da Baluz Produções no Facebook e durante essa semana a gente vai estar fazendo as inscrições no próprio Rio Poti Hotel, das 2 às 7 horas da noite. Um evento de sucesso tem que estar aqui no programa Sucesso também, de Regiane. Obrigada, sucesso. Tchau.